Tem 17, processo 48.500, 5537, 2012-1. Recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas de Rondônia, em face do AI 22 de 2013, lavrado pela SFE, que aplicou penalidade de multa em razão da identificação de não conformidades nos seus procedimentos de leitura e faturamento de unidades consumidoras no período de janeiro a agosto de 2012. Diretor relator, doutor Julião Coelho. Bom, como é o primeiro caso que eu relato hoje, queria saudar o doutor Romeu pela nomeação agora em caráter definitivo para o cargo de diretor-geral. Parabéns, doutor Romeu, sou testemunha do merecimento dessa nomeação, que ocorre tão somente por mérito e pela altivez com que o senhor conduziu os seus um mandato e agora quase metade do segundo mandato, e também sua competência e a mesma dedicação com que conduziu também o cargo de superintendente da SFF. Então, fica aqui meus parabéns e votos para que esse mandato agora diretor-geral seja tão profícuo quanto os anteriores. Conte comigo até onde eu conseguir ir, né? Não vou contigo até lá, mas conte comigo enquanto aqui eu estiver. Contra o auto de infração 22 de 2013, mediante o qual a SFL aplicou advertência e multa de aproximadamente R$ 260 mil em virtude da identificação de não conformidades nos seus procedimentos de leitura e de faturamento de unidades consumidoras, a Senão interpôs recurso que não ensejou reconsideração ao relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela manutenção do auto de infração lavrado em face da presunção de legitimidade dos atos administrativos. Recurso é tempestivo no que se refere à constatação de realização de leituras em intervalos maiores do que aqueles autorizados no artigo 84 da Resolução 414. A Senão alegou não contar com a mão de obra necessária para a medição adequada e ter dificuldade de acesso a determinados pontos da sua área de concessão durante o período de chuvas. Conforme apontado pela SFE, apesar de terem sido considerados como atenuantes na dosimetria da multa, tais circunstâncias não descaracterizam a prática da infração. Em relação à não conformidade N3, relativa à realização de faturamento estimado por média de consumo em situações não caracterizadas como situação de emergência ou de calamidade pública, decretadas por órgão competente ou motivo de força maior, a Seron afirmou que assim o fez com base no artigo 103 da Resolução 414, o qual em seu caput determina que seja faturada pela média dos últimos faturamentos, sem que haja previsão nessa resolução. A distribuidora, quando por motivo de sua responsabilidade de faturar esses valores incorretos ou faturar pela média ou não apresentar fatura, deve observar procedimentos. Do referido dispositivo, depende-se que não é dada autorização para a realização de faturamento incorreto, mas tão somente estabelecem-se os procedimentos para a correção de erros. Portanto, reputa-se devidamente caracterizada a violação ao artigo 106 da 414, que estabelece faturamento de consumidores do grupo B com base no consumo de energia elétrica ativa. Ainda no ponto, ressalta-se que, contrariamente ao que é alegado pela Seron, as não conformidades 1 e 3, as quais tratam respectivamente de leitura e de faturamento, não se confundem, motivo pelo qual não há bis in idem. A proposta da não conformidade 2, relativa à alteração de periodicidade da realização de leituras em área rural sem prévia informação aos consumidores, a Seron afirma não possuir a obrigação de prestar tal informação, o que contradiz o comando expresso no artigo 86, parágrafo 1º da 414, de que a mudança do período de leituras deve ser precedida de divulgação aos consumidores envolvidos, permitindo-lhes conhecimento do processo utilizado e os objetivos pretendidos com a medida. Acerca da não conformidade 4, que trata da ausência de devolução, na forma definida no artigo 103 da normativa 414, as quantias faturadas a maior, a Senão afirma ter adotado as providências para corrigir a não conformidade, o que, de acordo com o entendimento manifestado em reiterados precedentes da diretoria, não elide a infração, e não ser possível constatar a infração a partir da amostra considerada pela fiscalização. Afirmação essa improcedente, eis que foram identificadas inconformidades em 23 dos 103 casos avaliados. Quanto à não conformidade 5, correspondente ao descumprimento de prazo para efetivar crédito ao consumidor, em razão de violação de prazo para realização de religações, a Senão afirmou que entre os 20 casos anômalos no universo de 200, identificados pela fiscalização, a compensação foi feita com atraso em 19 ocorrências e apenas não foi feita em um caso, o que evidenciaria a desproporcionalidade da aplicação de multa com base nessa constatação. Consoante ressalvado pela SFE, contudo, o fato de na maior parte dos casos ter havido a compensação, ainda que com atraso, foi considerado na dosimetria da multa, ainda que não seja suficiente para descaracterização da infração. A propósito, observa-se que o fato de a multa correspondente à não conformidade N5 ser isoladamente a de maior valor,
se atribui prioritariamente à circunstância de a infração em tela ter sido calculada com base no limite de 1%, estabelecido para infrações do grupo 3, após que as demais se enquadram nos grupos 1 e 2. Por fim, cumpre indeferido o pedido de conversão em advertência, eis que as infrações não são de pequeno potencial ofensivo. Do exposto, considerando que consta o processo em tela, voto por conhecer do recurso interposto pela Serão contra o auto de infração 22 de 2013 e negar-lhe provimento a fim de manter as penalidades de advertência e multa no valor de R$264.372,22. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Para a Câmara de Diretoria decidiu por conhecer do recurso interposto pela Serão contra o auto de infração número 22 de 2013. E negar-lhe provimento nos termos do voto do relator.